Bom, faz tempo que eu não gravo vídeo. Me desculpa, tá, gente? É porque eu tava sem ideia e também é final de ano, né? Feliz ano novo, gente. Não sei a hora desse vídeo que vai postar. Eu vou abrir essa Kleenex aqui metálica. Eu já tinha abrido. Faz tempo que eu abri. Ontem, eu acho. E ela é metálica. Ela é muito boa. Olha. Eu não sei se ela não tá com a mesma cor assim que tá aqui, né, gente? Ó, ela faz clique bem pouquinho, olha. Ó, eu vou fazer Bubble Pops pra vocês verem. Gente, ó, eu vou fazer bolha. Depois de eu fazer bolha, eu vou explicar. É slime comprado, não é slime feito, tá, gente? Eu não sei fazer bolha assim muito, eu vou fazer de novo. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês que é muito... Muita gente me pergunta, às vezes, não nos comentários, porque os comentários estão desativados. Quando às vezes eu tô aqui, me perguntam se slime pronta, ó, ela faz flip, olha. Se slime pronta, estraga, tem mofo, não tem. Fica fedida, mas não fica... Gente, esse ano eu vou... 2020, não sei que hora vai postar esse vídeo pra vocês. 2020, esse ano, olha. Eu vou mostrar meu material escolar de 2020, tá, gente? Aí eu vou mostrar pra vocês. O próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou fazer bastante... como se diz? Talvez como eu tô agora aqui, fazendo alguns desenhos, talvez eu faça um vídeo mostrando todos os meus desenhos pra vocês. Porque eu gosto. Olha, ela é muito boa. Vou fazer outra bolha pra vocês verem. Olha. Gente, desculpa não tá tão assim. Por causa que eu tava sem ideia. E, gente, eu gosto muito desse canal. Talvez eu crie um outro canal de slime pra mostrar slimes no outro canal. Quando eu criar, eu falo o nome pra vocês ir lá. Porque eu gosto muito de slime. Minha mãe não deixa mais eu fazer slime. Ela só deixa eu comprar. Gente, mas ele é muito linda, olha. Ela é muito brilhosa. Brilhosa. Nunca fez nada, desapareceu, não ajudou com nada. Agora chega, você vai guardar filho, entendeu? Deixa ela faltar na escola. Não, ela fica contra a mãe. Aí quando chegar, ela falou, não, passa toda a responsabilidade dela para ele. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijos.